Os chebeiros voltaram e eu também voltei. Vamos assistir um vídeo e você vai decidir se é chebeiro ou não. Comenta aqui embaixo. Bora assistir o vídeo. Aí, Junho. Aí, Júnior, Júnior! Aí. Engoliu meu bigodão, eu pra ali. Engoliu o bigodão dele. Botei aqui armadinho que eu dei. Olha lá. Olha lá, Percival. Olha lá. A cena, Percival do sapão. Não pode, não pode. Fui ver, já tinha ido. É, cobra lá. Aí os dias dela estão contadinhos agora. Olha o bigode Que ali. isso? É o instinto da cobra. Não pode fazer isso com a bichinha, meu amigo. Na goela dela, ela Olha, botando essa pra cobra é fora. feia, bicho. Olha a cabeça da cobra, Agora, peraí. olha lá. Olha lá, é uma cobra cabeça fininha assim, bicho. Olha lá, tá Baixa aqui, vendo? baixa aqui, pega. Olha lá, a cabeça da bicha assim, ó. Estranho, bicho. Olha. Olha lá. Olha como é que é feia. Tu é feia, viu? Olha. Além de que, verde, palmeirense, não dá certo, não. Olha lá. Sumiu, sumiu. Cadê? E vomitando o bicho. Colocando o bicho pra fora, hein? Rapaz. E aí? Você decide. É chebeiro ou não é? Comenta aqui embaixo.